Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Mark, galera, bem-vindos de volta a mais um episódio aqui jogando Distant Worlds pra vocês, mais presentes comigo. Se você tá curtindo essa série, desce aqui, deixa aquele like, isso ajuda demais. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo, considere se inscrever, vai ser mais que um prazer ter você aqui comigo, tá bom? Tem muito conteúdo de jogos de estratégia aqui, galera, de verdade, tá bom? Galera, é o seguinte, tá? Vamos continuar nossa campanha aqui. Eu tava dando uma olhada e nesse momento eu tenho duas naves paradas. Eu vou construir mining stations nesses lugares aqui. Aqui basicamente é pra gente pegar Necrostone e Votapian. Yotapian Onyx, tá? E aqui é pra gente ter um pouquinho, uma parada aqui pra reabastecer, tá? Então por isso que a gente vai pegar aquele combustível ali também. Reabastecer nesse lugar aqui não é uma má ideia. O outro lugar que tem muito recurso é esse lugar aqui, tá vendo, galera? Aqui tem, tipo assim, muito recurso, tá? Então vamos tentar fazer algumas mining stations espalhadas aqui também. Eu espero que essa galera que tá aqui, né, não me encha os patová depois. Mas, por enquanto é isso aí. Eu acho que aqui tinha bastante Caslon também, né? Se possível, eu quero construir uma mining station aqui pra gente ter um ponto de abastecimento aqui também, que é uma boa. Aqui tem Argon e Krypton. Argon e Krypton, assim, não é tão obrigatório a gente ter, né? Aqui tem Vakala Crystal. Eu acho que é o único lugar que tem Vakala Crystal. Não vi em outro lugar, então vamos fazer uma mining station aqui também, porque eu acho que vale a pena. Beleza? Beleza. Então, todas as nossas naves aí estão ocupadas. Grande parte dela tá vindo pra cá. Ou tem algumas naves vindo pra cá explorar também, ok? O que aconteceu? Você... Research, armor plating, absolute fastful. Ok. Eu quero ver minhas naves de exploração. Todas elas estão ocupadas fazendo alguma tranqueira aí. Então, tá, beleza. Beleza. Então, deixa aí o jogo rolar, né? Enquanto é de boa. Que isso? Itens desconhecidos nesse lugar. Então repara, galera, tem alguma coisa aqui, né, que requer um nível de exploração 25 para que a gente consiga explorar esse lugar. E o que que acontece? Para aumentar o seu nível, né, o quanto você consegue explorar de um determinado lugar, você tem que melhorar seus sensores. Basicamente é isso. Então, enquanto a gente não melhorar os sensores, a gente não vai conseguir pesquisar isso aqui. Eu automatizei todas as minhas naves aqui, deixa os negócios acontecendo aí, né. O fato é que nós vamos construir uma mining station aqui do mesmo jeito. Tá tranquilo. Que isso? Bônus cenário, onde? Bônus cenário. Se tem bônus cenário e não tá tão longe do centro, da onde a gente... É, esse aqui tá longe, deixa ele lá. Bem longe, diga-se de passagem. O que aconteceu aqui? Critical Research Breakthrough. Nossos cientistas finalmente fizeram... melhoraram aqui. Cara, isso aqui tá demorando demais, cara. Por quê? Qual o problema? Tô botando dinheiro duas vezes de velocidade e tal. I don't know. Sinceramente, não entendo, galera. Eu não entendo. A gente já falhou esse projeto pelo menos umas 3 ou 4 vezes. Sinceramente falando. Não entendo. Deixei. Tá, outro lugar? Foi 8% de colônia bônus. E aqui tem Natahan Incense e Oxunum Steak. Tá. Eventualmente a gente quer sim pegar esses recursos. São recursos decentes, eu diria. Eu consegui clicar na nave, eu queria ver isso aqui. Vodka e etc. Beleza, ok. Vamos dar desmisa aqui. E galera, deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês. Eu também quero ver, porque eu ainda não vi, né? Eu quero ver quais recursos aqui, exatamente aqui em mineração, que tá caro, né? Que tá faltando, principalmente. Production shortage. Ok. Foi on construction. Então, basicamente, a gente tem pelo menos uma fonte de recurso de tudo, certo? É, pelo menos uma fonte de recurso de tudo a gente tem, né? Inclusive Caslon, inclusive as outras tranqueiras aí, tá? Então, assim, em teoria, pra construir as coisas básicas nós temos, perfeito. E agora, questão de luxo, né? Provavelmente tem alguns minérios aqui de luxo que a gente não tem, ó. Recurso em uso tá aqui, né? Ó, Octandium Opal a gente não tem, Pondian Root, enfim, né? Existem algumas fontes aí, mas a gente ainda não pegou, né? Que não pegou. Todo o restante a gente tem. Tá bom? Então, assim, existem recursos que a gente não pegou? Existem. São muitos. Não são. Pra ser sincero, não são, né? E tem alguns deles aqui também que a gente já achou, na real. Só não pegou aqui. É, tem vários aqui que a gente já achou. Eu só ainda não estou minerando eles. Legal. Interessante. Eu quero ver de todos os recursos, production shortage. Vamos ver o que mais tá faltando aqui, mesmo do que a gente tenha. Ó, Ekaros Meat, Megalos Nut. É, esses aqui são recursos complicados mesmo de se obter. Perfeito. Então tá tranquilo. Tem uma nave aqui parada.
essa nave aqui tá parada. Eu vou aproveitar ela. Deixa eu dar refill nela. Vai lá fazer refill, tá? E assim que ela fizer refill, nós vamos mandar ela... É pra cá, eu acho? Eu acho que aqui que tá a quantidade decente de recursos. Aqui eu já tô minerando, aqui eu já vou minerar. Falta aqui. Aqui não tem ninguém vindo minerar. Mas eu acho que vale a pena construir uma estação de minério ali, sim. Eu acho que vale a pena. Certo? 39% de Feraxian. 9% de Feraxian é muita coisa, certo? Aqui tinha quanto? 56. Tá, não é muita coisa. Mas aqui também tem Necrostone e Pondantian Root. Que aqui também tem, né? Isso aqui tem em menor escala. 16, aqui 18. Tá, não é obrigatório, mas assim... Whatever. Talvez aumentar nossos bônus de pesquisa. Isso aqui também tá sendo necessário. Vou até olhar aqui em alguns lugares. Esse lugar aqui é um lugar bom de ter Research Station, Mining Station aqui também seria bom. Onde está você? Relativamente longe. Você? Acho que você é mais longe ainda, certo? Você é junto com aqueles caras ali. Tá, eu provavelmente vou fazer uma Research Station aqui. Eu acho que vale a pena. Deixa eu ver se tem alguma coisa parada. Não tem? Ok. Ah, o quê? Não, eu não quero construir nada disso. Eu preciso de uma nave colonial. Inclusive, a gente tem grana pra isso. Vamos colonizar mais. Coloniza mais que tá pouco, galera. Coloniza mais que tá pouco. Eu quero... Deus do céu. Qual que é o meu problema de clicar no meu planeta? Build chip. Colony chip. Ok. Constrói um aí. Thank you. 32% de corrupção. Yay. Não, eu queria dar dismiss. Sai pra lá. Bom, a gente tem 5.700 ali. Galera, a gente vai ter que começar a taxar mais nossa galera, né? Porque a gente tá perdendo muito dinheiro. Tipo, muito dinheiro mesmo. A corrupção aqui em 33... Eu sinceramente não entendo. Essa corrupção aqui não deveria ter ficado tão grande assim. Colony chip completa, perfeito. Me mostra ela aí. Deixa eu tirar toda essa tranqueira aqui da tela. Muita tranqueira na tela. Come on. Ok. Essa é minha colony ship. É a minha colony ship. Vem aqui da Load Colonies. Perfeito. Vamos ver onde a gente vai colonizar, galera. Cadê? Novas colônias. Infelizmente, esses lugares não dá. Esse lugar aqui é um lugar com 39%. Okay? Você é um lugar com 38%. Você é um lugar com 43%. Então, em teoria, esse aqui é o melhor lugar. É um lugar que tem algumas coisas interessantes. Só que é junto com esses caras. Crap. Pode não ser tão ruim, na real, colonizar esse lugar aqui. Tem alguns bônus. A qualidade não é tão boa, né? A gente já tá minerando esse lugar também. Tipo, a qualidade aqui não é excelente, mas só que é perto. Só que é muito perto da gente. O planeta também é pequeno, ou seja, não cabe tanta gente lá. Aqui é 38, aqui é 39, é. E esse lugar que a gente tá indo minerar... Quer saber? Eu acho que eu vou colonizar esse lugar aqui mesmo. Vou colonizar esse lugar aqui mesmo, né? Tá, deixa eu pegar minha nave colonial, assim que eu achar ela. Porque o AK é desse, não consigo achar as coisas... Hello there, colony ship, perfeito, você. Tá quase chegando nos 30 milhões ali. Chegou, beleza, vem colonizar isso aqui. Thank you. Coloniza mais que tá pouco. Coloniza mais que tá pouco. Deixa eu olhar aqui. Em Dirra, eu preciso construir aqui minha base. Eu quero construir não um research base. Eu preciso de um spaceport. 8.700, eu não tenho 8.700, fala sério. Vamos ver isso aqui. Colony Defense, bônus de defesa de colônia nesse lugar. Esse lugar aqui tem Yatapian e Necros. A gente tá vindo construir uma Mining Station. Se quiser, já tinha me avisado, cara. Você tinha me avisado isso aí. Não precisa me avisar de novo não, tá? Tô tranquilo. Tá bom. Tem esses caras aqui estão sem missão. Esse cara aqui, por exemplo, tá aqui do lado, tá sem missão. Eu quero tentar descobrir. Acho que é você que tem coisa escondida. Você, a gente já descobriu tudo. Tem alguém? Tem alguém explorando aqui, sim, perfeito. Esse lugar aqui que é o lugar que a gente não descobriu tudo? Cadê?
Tinha algum lugar aqui, galera. Agora vai saber, né? Não era aqui. Oh, God. Onde era, então? Vamos achar, galera. Tinha algum lugar aqui que a gente não tinha descoberto tudo, tá? E eu quero investigar. I don't know. Pelo visto, descobrimos tudo. Tem uma Traveler vindo pra cá. Aqui, talvez? Hello there. Tem uma galera aqui. Como é que você tá de combustível? Mal. Tá, então vá reabastecer. Você vai reabastecer ali? Tranquilo. Reabastece lá, é nóis. Esses caras... Como é que tá a nossa... parte diplomática, né? Importante a gente olhar isso. Esse cara aqui meio que não gosta muito da gente. A gente tá com o embaixador lá, tranquilo. Quantos embaixadores eu tenho? Tem um. Manual. Você... Velho. Why? Eu já pedi pra ele trocar. Transfer. Qual o problema, galera, desse jogo? Eu já troquei ele ali algumas vezes e simplesmente não vai. Outra colônia independente? Deixa eu ver isso aqui, galera. Hello there? É aqui? Não, aqui. Cadê? Aqui então. Pronto, aqui. Quem são vocês? Os da Hilt. Eu não conheço essa raça, pra ser muito sincero. Tem bastante deles aqui, inclusive. Essa raça que eu não conheço. Sinceramente, não conheço. Dismiss, o que aqui produz esse lugar? Esse lugar produz Suculus Wood e Apparel Leaf, ok. E pra variar, os caras nos odeiam, né? Ai, adoro. Por que raios de motivo esses caras sempre odeiam a gente, né? Vai entender. Tá bom. Tá bom. Nova colônia, legal. Vamos lá. Eu preciso recrutar aqui alguns soldadinhos. Então já vamos fazer isso. Ok. Acho que ela tá no automático, né? What? Oh, God. Light Howler. Por onde você passou? Mine Station. Oh, God. Isso aqui é no meu coisa. Cadê esse bicho? Tá aqui? Tá, em teoria o strength dele é baixo, só que eu acho que eu tirei as armas da Mine Station. That's not good, galera. Oh, God, eu preciso, oh God. Ah, vou no design aqui rapidinho, galera. A gente precisa de naves de combate agora, tá? Nós precisamos. Vamos lá. Vamos adicionar alguma coisa nova aqui. Vamos ver se a gente tem uma, sei lá, uma nave pequena de ataque. Não me parece. No, no. Não tem. A gente tem a Escort. Que, em teoria, é pra ter alguma coisa. Deixa eu até ver o que tem nela aqui. Ela tem Particle Beams. Energy Collector. Tá, não tá bom, não. É alguma coisa, mas não tá bom, não. O poder de ataque dela é pequeno. Deixa eu fazer um upgrade nela. Seria interessante... Vamos ver o que a gente vai tirar aqui, galera. Tem dois reatores de fissão. Se eu tirar um, dá problema. Preciso dos dois mesmo. Eu não quero todos os componentes. Eu quero o último pela categoria. Pronto, ok. Thank you. Eu quero... Direção Trust, que tá de boa. Basic Reactor, Basic Troops. Difícil, galera. Difícil. Tá, deixa eu botar o reator aqui. Particle Beams e Torpedo, né? Ele tem dois de partícula aqui. Só pra eu entender, o Torpedo, ele ocupa menos espaço que Particle Beams. Tá. Eu queria, galera, na real, colocar Deflection Field Generation, tá vendo? A gente precisa disso aqui. Vamos colocar os dois, será que dá? Deu. Perfeito. Beleza, ok. Beleza. Tá? Era aquilo ali que eu queria. Deixa eu salvar. Eu preciso colocar um pouco de escudos nesses caras, assim, tá? Isso aqui é um dos upgrades que a gente tem que fazer. Perfeito. Então tá feito aí. Legal. E agora,
no nosso planeta aqui, eu quero construir algumas dessas naves. Tá? Quero construir, cadê escort? Construir uma escort aí. Em Valhalla também, se possível, construir uma escort. Na real, quero construir nos spaceports. Eu quero construir no spaceport. Thank you. Bem como nesse spaceport. Que a gente tem que ir lá dar uma segurada naquilo lá. E nesse negócio aqui que tá nos atacando. E aí, amigão? Mandar grana pra você? Não tá rolando, né? Pra ser sincero, não tá rolando isso. Porque se a gente olhar diplomaticamente falando, a gente sempre tá menos 12 com esses caras. Simplesmente não vai. O cara tem menos 5 de diplomacia. O cara é um diplomata com menos 5 de diplomacia. What the fuck, man? Vai entender. Tá, oferece aí, vamos ver. Não adianta. Nova colônia fundada, ok. Oh, crap. Cliquei sem querer, ok. Deixa as naves ficarem prontas. Dismiss. Dismiss, ok. Eu já dei dismiss. Deixa as naves ficarem prontas, a gente vai precisar delas urgentemente, galera. Justamente pra dar uma segurada aqui no nosso planeta natal. Nave militar construída, ok. Deixa eu pausar, perfeito. Vamos lá nela. Acho que tá aqui, né? Meu Deus, essas naves são horríveis. Ai, ai, ai. Elas são horríveis, galera. Eu gostaria de conseguir uma frota com vocês aqui. Cara, isso aqui mudou bastante agora. Eu realmente vou ter que reaprender a jogar isso aqui. Attack Fleet, Defense Fleet. Interessante. Você tá atacando minha mining station? O que você tá fazendo aqui? 343? A gente não vai conseguir combater esses bichos com isso aqui. Isso é muito sincero. Obrigado. Porque realmente esse bicho tá vindo na minha mining station. Olha, voando. Ó, tá atacando aqui. Filho da mãe. A tá, minha Mine Station tá tentando atacar de volta. Vamos atacar isso aqui. Vamos ver se a gente consegue. Mas que ele não destrua meus bichos. Ah. Ouch. Será que ela consegue abaixar minha energia? Tá. Escudos defletores salvou a gente aqui, galera. Não salvou, não. Mentira, não salvou. Oh, God. E eu achando que a gente tava bem de escudo. Out. Corre gritando. Corre gritando. Corre. Gritando. Não correu gritando. Out, galera. Out, out. A gente vai conseguir correr gritando. Não vai também, né? Já tô tomando dano. Eu fui no repair. Ah, minha estação, filha da mãe. Minha estação de Caslon ainda. E pra piorar tudo, isso aqui ainda regenera. E aí? Tá bom. Vai precisar de um investimento pesado aqui pra conseguir tirar esse bicho, né? Deixa eu ver o que, que dá pra fazer aqui. Ah, finalmente! Pesquisou o Hyperdrive? Obrigado! Só atrasou todo o resto. Mas tá bom. Galera, a gente vai perder o jogo pra um bife espacial. Vocês têm noção do que é isso? Tem um monstro espacial que a gente não consegue lidar. E aí? Ah, deixa eu ver o que, que dá pra fazer aqui, galera. Um segundo. Ok, galera. Não dá pra fazer muito, tá? Vou fazer uma atualização aqui da minha nave. Eu mudei um dos particle beams aqui. Eu acabei colocando aqui um torpedo de plasma, né?
É o suficiente? I don't know. Tá aí. Vamos ver o que, que vai dar. Tomara que a gente cause dano o suficiente. Eu sinceramente não sei, galera. Tá, beleza. Vamos salvar isso aqui. Isso aqui é a versão 4 da nossa Scout. Tá vendo? Deixa eu construir alguns Scouts aqui. A gente vai precisar. Vamos construir aqui... 1, 2, 3, 4 aqui. Vamos construir mais 4 aqui também. 1, 2, 3, 4. E assim que elas saírem, a gente vai dar um jeito naquilo lá, né? Porque, por enquanto, assim, não dá. Seria muito feio a gente perder o jogo, né? Pra uma criatura, né? Seria muito feio a gente perder o jogo pra uma criatura. Seria, assim... complicado, eu diria. Tá bom. Ali a gente já pegou tudo. Aqui... Esse lugar aqui tem de Lithium, Feraxian e Pedantian, ok? O restante a gente ainda não pesquisou, tranquilo. Aqui é um lugar que a gente pesquisou bastante coisa, que tem muito recurso, né? Salvo engano, tinha um lugar aqui que tinha Caslon, que a gente até queria pegar. Esse lugar aqui tem 38% de Caslon. É interessante construir uma estação de geração aqui pra gente ter um posto de gasolina. Então vem cá, você construa aqui Mine Station, pra gente ter Caslon pego, né? Aqui por enquanto tá de boa, desse lado aqui. Aqui não, aqui não, aqui não. Aqui também não, ok. Perfeito. Tá de boa. Esse lugar aqui que é o lugar dos caras do mal lá. Aqui eu tenho uma construction ship que tá vindo fazer uma mining station aqui. Tá ótimo. Aqui a gente tá construindo uma mining station. Aqui é o lugar deles, né? Eles não vão me aceitar uma mining station ali, provavelmente. Aqui tem Helic e não tem ninguém construindo nada, ok? Então, definitivamente queremos construir uma mining station aqui, por favor. Thank you. Eu deveria fazer upgrade nessas mining stations, eventualmente. Aqui a gente já tá vindo construir uma mining station, se eu não me engano, também. Então, perfeito. Então, esse sistema aí tá completo. Completito. Aqui. Aqui. Tem algumas coisas bacanas. The Carrion Ale aqui, inclusive. Que isso? Quero também. Já canta Ivory aqui em grande quantidade. Tem alguém parado? Tem, você. Não! Não move! Não, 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 não. Why? Isso aqui... What? Isso aqui tá... Ah, os caras já estão minerando aqui. Não trave o jogo. Oh, God. Não trave o jogo, pelo amor de Deus. Jogo! Enfim, vou encerrar, galera. Já que o jogo travou, a gente vai encerrar. Próximo episódio a gente continua nossa campanha aí, tá bom? Mais coisas pra vocês comigo. Aquele abraço do Aki. Até mais. Tchau, tchau.